segundo entender. Deus, será que o Senhor pode me explicar por que comigo precisa ser diferente de todo mundo? Olha quantas pessoas ao meu redor com seus castelos construídos e eu aqui há anos. Eu nunca consigo. Olha o estado da minha faculdade. Olha o meu emprego. E o casamento. Meus amigos. Minhas finanças. Tá bom, Deus. Deus, eu sei que eu não devo questionar. Mas eu só queria entender. Não se aparte da tua boca o livro desta lei. Antes, medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então, prudentemente te conduzirás. Pois é. Quanto tempo que eu não ouço a sua voz, Senhor. Às vezes fico querendo sonhos, visões, que pessoas sejam usadas para vir até mim. E eu tenho aqui a tua palavra que fala diretamente comigo. Eu nunca valorizei. Não desencione quando tiver alguma. A paz que serve para o entendimento. Espírito, traz e levanta as tribulações. Se não for impossível agradar a Deus, é isso. Retira a minha palavra de mente. Meu Deus, que paz, que alegria. É isso, eu descobri. Eu preciso te amar, Jesus, mais que tudo. Senhor,
fazer a tua obra. Quero me entregar a cada dia mais e mais. Eu tenho tantos sonhos, tantos projetos que quero viver em ti. Não quero nunca retroceder e nem paralisar. Mas existem coisas que não existem. Se eu passar, acho que não irei suportar. Seria muita dor para mim. Sabe, eu não consigo imaginar. Mas uma coisa eu tenho certeza. Eu sou tua e eu quero viver para te adorar. Aleluia!